Olá, me chamo Camila Cassi, sou biomédica, especialista em microbiologia e aluna do programa de pós-graduação em Biologia Aplicada à Saúde, aqui do LICA, pela Universidade Federal de Pernambuco. O meu trabalho ele é intitulado pela seleção de isolados de Bacillus thuringiensis com atividade larvicida frente a Aedes aegypti e Spadoptera fugipeda. O objetivo desse trabalho é selecionar os isolados que apresentam a maior atividade larvicida contra essas espécies. Após a fermentação, esses isolados foram observados os que apresentaram a maior quantidade de endotoxina. Ao todo, foram testados 12 isolados que foram adquiridos junto ao Instituto Agronômico de Pernambuco, o IPA. Lembrando que a produção de endotoxina não significa necessariamente uma atividade larvicida. Posteriormente, foi realizado o bioensaio. O bioensaio frente ao Aedes, as cepas que apresentaram o maior destaque tanto na produção das endotoxinas quanto na produção de biomassas e esporos foram as cepas 370, 2.1 e 3.1, com atividade de até 80% de mortalidade. Já no bioensaio da Spadoptera fugipeda, as cepas que apresentaram maior produção dessas substâncias foram a cepa 370, 1022, 3.1 e 2.1, com atividade de até 100%. Esse trabalho é um trabalho inovador devido à produção de um biolarvicida economicamente viável para o Estado e um biolarvicida que não agride o meio ambiente.